junção das duas bandas, as duas bandas tocando sozinhas, a participação do Chuck Billy. Foi um momento épico, né? Aliás, o dia foi sensacional, o dia foi histórico, né? A última vez que o Slayer tocou no Brasil, no Rio de Janeiro. E, enfim, fiquei muito feliz que o Torture Squad teve essa possibilidade, essa participação e o profissionalismo e a criatividade deles, né? Porra, o que, que eu vou dizer, né? Pra nós do Claustrofobia tocar com o Torture Squad, dividir o palco no Rock in Rio do jeito que foi, fazendo uma jam com o Chuck Billy, ensaiando juntos, vivendo esse momento. Foi mais uma vitória que a gente compartilhou, né? Que a gente conquistou juntos e talvez a maior de todas, né? São mais de 2 décadas de amizade. A primeira vez que a gente tocou com o Torture Squad foi em 1996, no Aeroanta, em São Paulo. Desde então, se tornou uma amizade verdadeira com algo em comum, que é a paixão pelo metal, que talvez hoje seja até mais forte do que antes. A gente nunca perdeu isso, né? Essa paixão. Sempre teve o amor pela música e tal, mas a paixão de fazer o negócio nunca morreu nas duas bandas, tanto que a gente é... talvez os únicos sobreviventes aí dos anos 90 que não tenha alguma gravadora ou algo, né, algum contrato que faria a gente ter uma certa segurança de estar fazendo as coisas. Então foi sempre uma luta diária. São mais de 25 anos sem parar nenhum dia nessa vida em nome do metal, né? Acho que para falar de como a gente conseguiu chegar até o Rock in Rio é uma junção de muita coisa, né? Da banda se manter ativa, se manter trabalhando, e esse se manter vai construindo situações para que a banda chegue até lá. Então a própria banda, com os próprios trabalhos e claro, eu tocando com o Kisser Clan, com o Andreas. Eu tenho que voltar a 2017, que tem uma história muito interessante. Em 2017 eu toquei com o Kisser Clan no palco Rock District, e aí o show tava rolando normal, e no meio do show o Andreas apresentou a banda. Quando ele chegou, ele falou: meu, que é Cristóforo do Torture Squad na bateria. E aí, nesse momento, as pessoas começaram a gritar, né, gritar o nome, gritar Torture Squad, Torture Squad. E aí o Johan chegou no microfone e acentuou mais, gritando Torture Squad. De repente eu vi, 5.000 pessoas gritando Torture Squad, Torture Squad. E eu, na hora, falei, caralho, né, meu? Puta, ia ser muito foda a gente tocar. A gente precisa, tem que tocar no Rock in Rio. E aí quando acabou o show, eu lembro que a gente, se cumprimentou pelo show e tal. Aí o Andreas me cumprimentou e falou assim, Tortura tem que tocar no Rock in Rio. Eu falei, nossa, foda, né? Com certeza, pô. E aí... Desde então, passou de 2017 a 2018, eu fiquei de falar com o Andreas, de pegar o contato do stage manager do Palco Sunset para mandar um package para ele. E aí eu fiquei postergando isso e não falando com o Andreas sobre esse contato, né? Eu sou meio assim, sou meio receoso eu tenho esse jeito de ter receio, né, de pedir uma coisa tão nossa, importante assim, né, de parecer que tá querendo abusar ou sei lá. E eu não sou dessa forma e definitivamente assim, e por causa disso eu tava com muito tato para falar com o Andreas e pedir o contato do Palco Sunset, né? E isso é uma coisa minha, porque o Andreas me dá liberdade e particularidade de conversar com ele numa boa sobre isso, sobre qualquer assunto. Mas isso é uma coisa minha. Então eu tava demorando para pedir para ele, entre 2017 e 2018, pedir o contato do Palco Sunset para mandar o package do Torture.
E aí eu acordava com isso na cabeça, eu preciso falar com o Andréas, né, pedir um contato. E não, falava, não mandava mensagem, não falava. Até que um dia eu acordei e acordei pensando de novo, né, puta, eu preciso um alerta, né, que a gente tem. Isso em 2018 já. Pô, preciso mandar mensagem pra ele. Aí eu pego as mensagens no WhatsApp, eu vejo uma mensagem do Andréas divulgando o doc do Sepultura, o Endurance. Quando eu pego a mensagem dele, a minha leitura é, por acreditar muito, isso também é outra parte minha, de acreditar muito na parte romântica da vida, eu já associei de tipo, putz, isso aqui é um sinal. Eu tenho que mandar uma mensagem, pra ele. Isso aqui é um sinal de que eu tenho que mandar uma mensagem pra ele. Aí eu tomei coragem e mandei. E aí eu fui perguntando, né, sobre o contato do Zé Ricardo pra mandar o package do Torture Squad. E aí, olha que coisa. No mesmo dia, mais à tarde, ele me manda uma mensagem falando assim: fala, Milka, olha aqui, olha como nada é por acaso, meu. Hoje eu tô numa festa, num evento, onde tá o Zé Ricardo, e ele veio me conversar comigo se eu não tinha bandas pra indicar pra ele num palco Sunset. Bom, meu, eu fiquei muito feliz de ter tido essa oportunidade, né, de trazer uma ideia ou uma possibilidade para o Zé Ricardo, que é o curador do palco Sunset do Rock in Rio. Eu estava num evento do próprio Rock in Rio, um pouco antes ali, estava ali no final de ele fechar, né, o elenco e as bandas, e estava faltando... Tinha um lugar ali no palco Sunset, onde os headliners seriam o Slayer e o Anthrax. E o Nervosa já estava confirmado para abrir o dia. E faltava aquele lugar, aquele espaço no meio, né? E ele me chamou no canto ali e falou: pô, Andréas, me ajuda aí a montar esse palco, né? A finalizar esse palco. E eu sugeri, eu estava ali com o Tom, nosso empresário, estava com a Patrícia, minha esposa, acho que o Paulo também estava ali, e a gente conversou, e eu sugeri na hora, né, os dois, Claustrofobia e o Torture Squad, né, de... Pô, sabia que as duas bandas já se conheciam faz tempo, eu conheço muito bem as duas, né, e sugeri alguns nomes também para trazer de convidado, né, e o Chuck Billy foi um deles. Eu lembro também do Jasta, né? Jamie Jasta, do Hatebreed, foi outro. E o Chuck Billy, eu mandei um e-mail pra ele falando da ideia, falando, né, que os caras queriam ter ele como convidado pra fazer algo juntos. Ele curtiu a ideia na hora, respondeu que estaria fazendo parte e tudo. E quando eu assisti o show, na verdade eu nem pude assistir ao vivo, né? Foi o dia do show do Sepultura também, no Palco Mundo, então não pude assistir assim, eu vi depois... O que as duas bandas prepararam, né, ficou uma coisa sensacional, né? Aproveitaram muito bem essa oportunidade, essa chance, né, de subir ao palco do Rock in Rio. Não é para qualquer banda, realmente. É uma grande responsabilidade. E eles tiraram de letra e foram além, né? Montaram duas baterias, fizeram todo um aspecto visual importante e único, né? A junção das duas bandas, as duas bandas tocando sozinhas, a participação do Chuck Billy, foi um momento épico, né? So, I mean, there's so much historic bands and concerts that have been recorded on this that I've grown up listening to. So I was excited to come here and play this. So when I got the chance to come here. Man,
É, parecia que a gente até tocava já. Foi uma coisa incrível, assim. Foi uma coisa natural mesmo. Não é que é clichê falar isso, mas foi mesmo. De fato, natural. Ele chegou, tava, meu, cansado. Ele perdeu a conexão dele de voo, tudo. Então ele... Ele também, pô, já tem uma puta experiência, né? Ele não quer perder tempo. Ele quer já chegar com tudo pronto. E o que aconteceu? Chegou lá, tocamos uma vez o repertório. Ele sugeriu uma notinha lá, uma terça que o Alex Cohen faz na guitarra, que a gente não tava fazendo. Ele falou, pô, você pode fazer aquele acidente na guitarra ali que fica legal? Eu falei, claro, a gente acertou tudo, ele deu uns detalhes da voz com a May, coisa simples, detalhezinho que ele queria, mas ele falou, pô, tá pronto. Ele falou essas palavras realmente, foi, that's perfect. Ele falou, tá perfeito. They will call us back, claustrophobia back, and then put the intro in Testament globally. Yes. And then you can announce in the song, maybe behind the stage. Start the new. After the song, practice what you preach, in first, start the squad. And after that, both bands play with you, Electric Crown. Okay. And we start with the kick drum. Yeah, we'll take off the beginning, the intro. Which song? Electric Crown. Okay, yeah. We will start just again. Cool. All right. Nice. And after that, they sell space. Let's go to the about the time. Are you going to play fast or slow? Yeah. No matter what do you do one day? Okay, I'll follow you guys. Feel free to. Yeah, just let us know what's better. Yeah. Go for it. Foi uma junção, assim, de ideias, né, que a banda teve, assim, para preparar um show especial pro Rock in Rio, né? A gente falou o que é viável pra gente, o que não é viável. A gente começou, da hora que a gente recebeu o convite pro Rock in Rio, e deu certo pra gente estar no casting, daquele momento até, sei lá, uns dias antes, a gente tava conversando sobre a produção, qualquer coisa relacionada ao Rock in Rio, né? E a gente tava, jogando todas as ideias na mesa, cara. Até as mais absurdas, né? As mais, sei lá, faraônicas, vamos dizer assim. E até onde a gente tinha, né, um lance palpável, né? Falar, não, isso aqui, puta, não dá. A gente até ia atrás, né? Fazia as coisas e falava, puta, não dá. Ou não tem tempo, ou, sei lá, né, cara? Alguma coisa impedia. Mas aí a gente chegou num contexto e falou, putz, a gente consegue fazer esse modelo de show pro Rock in Rio. A gente não queria fazer um show tradicional, o Torch, vamos dizer, né? Só da banda tocar, alguma coisa assim e tal. E a Mayara, ela é amiga da Aline, né? A Aline Madelon, ela é vocalista de uma banda lá de Fortaleza, né? Chamada Knickers. E ela também é dançarina, né? Dança tribal e tal. Meu, super gente boa, coração assim, enorme, né? E a Mayara falou, puta, eu posso conversar com ela, né? Inclusive, ela participou do... Ela que faz a Mahakali também do nosso clipe de Blood Sacrifice, né? Foi lá que eu conheci ela pessoalmente e tal. Gente fina demais, talentosa, né? E ela falou, putz, eu aceito. Só que, putz, foi uma correria, cara. Que ela falou, porque no outro dia ela tinha um evento, acho que no Nordeste, não lembro se era em Recife.
Ela tocou ali com a gente, ela já saiu, já tirou a maquiagem, né, toda, né, a tinta que ela tinha ali, acho que já foi pro aeroporto, tá? Ela nem ficou pra ver as bandas depois, cara, mas pô, ela falou mesmo assim, ela ficou feliz porque participou, tá com a gente no Rock in Rio, né? E ela aceitou, a gente falou, pô, então a gente já tem a personagem pra... A gente queria fazer a abertura, né, com a Blood Sacrifice, né, que é do álbum mais recente, né, do Far Beyond Existence. E falou, pô, então já tem um algo diferente que a gente queria, e tá palpável, né, cara? E falou, então já tem um lance aí. Aí a Mayara já é mais por dentro de lance de maquiadora, essas coisas, ela foi atrás né, dos contatos que ela tem, das patrocinadoras também que ajudam ela. E, meu, todo mundo falou, não, tamo dentro, vamos sim, vamos nessa, né? A gente falou, puta, ó, já... Pronto, uma parte já tá, né, já tá... sanada. E aí a gente tinha que levar também nossa equipe técnica, que já são, né, os holds que já trabalham com a gente e tal, né? E eles já estavam já meio que já dentro, né? Só que a gente teve que levar um iluminador a mais, né? Que foi o Leandro. E o Wagner Meirinho, né? Que foi, né, da Loud Factory, né? Nosso grande irmão, o Wagner Meirinho. Ele ficou na parte do estúdio que manda pra transmissão, pro broadcasting, né? Que pro PA é um mesa, né? Que a gente levou, que vai lá pro pessoal. E pra transmissão, foi o Wagner que mandou, que tá no YouTube, que passou, acho que era Multishow, né? Aquela mandada foi que ele mandou lá do lugar que ele tava, do estúdio que ele tava, né? Porque é bem essencial mesmo, né, cara? Porque... ali vai ficar eternizado também, né? Então tem que estar com um som mais, né, mais fiel do que a banda, né? E deu tudo certo, cara. E o Wagner conhece muito a gente, nossos instrumentos, né? Ele produziu o Return of Evil, né? E o Far Beyond Existence. Então ele tá... com essa formação, ele tá muito em casa, né? Então foi a melhor escolha. E ele tava, meu... tava com a agenda ali... acabou indo, né? Foi, acho que a cereja do bolo, assim, também, cara. Então tinha o palco, né? Tipo... onde ia ter o show do Torture Squad e do pessoal de Claustrofobia. Essas duas bandas foram as duas bandas que eu fiquei responsável pela transmissão do som, que seria transmitido no Multishow, né? E do lado do palco tinha uma unidade móvel, que era do pessoal da EPA. E quem estava lá dando todo o suporte é o Renato Carneiro, que... um dos melhores profissionais que eu já conheci na vida. O cara é sensacional. Sabe muito o que está fazendo. E eu fui dando para ele algumas direções, né? Porque como eu já trabalho há anos com o pessoal do Torture Squad, eu já conheço o som que eles têm. Eu já conheço como o Castor gosta do baixo, como o René gosta da guitarra, como vai ser a sonoridade da bateria do Amilcar. Então eu já meio que... entendo o jeitinho de cada um, assim, então eu fui dando alguns toques pra ele e a gente juntos foi fazendo esse trabalho, assim, né? Então, e depois ver isso transmitido foi uma emoção muito grande, assim, porque teve muita gente falando que foi muito legal o som e isso valeu muito a pena, né? Mas, ou seja, me senti um vitorioso junto com eles, assim, né? Porque... nossa, foi uma experiência inacreditável, assim. Ver eu ter caminhado junto com eles esse tempo todo e ver cada vez eles crescerem mais, esse foi um degrau enorme para eles na carreira. Então, assim, a gente deu até aquela choradinha no dia, né? Quando viu o pessoal entrando no palco, assim, né? Porque o público foi uma loucura. Show do Claustrofobia foi sensacional, da pessoal da Nervosa, do Torture Squad, foi muito, muito, muito legal. E teve a participação do Chuck Billy, que foi outra coisa emocionante também. Então, foi uma energia indescritível, assim. Então, coisas pra falar desse dia. Foi um dia épico, com todo o suporte, com toda a estrutura à disposição. Só entre amigos, tava um dia lindíssimo, assim, então não tinha o que errar, assim. E foi tudo perfeito, assim. Então, depois foi só aproveitar o resto do dia
e cantar Vitória, né? Eu já conheço o Amilcar já, e o Castor já há alguns anos, eu creio que em algumas décadas, na verdade. Sempre foram pessoas que eu me dei muito bem. E quando rolou essa oportunidade do Torturi tocar no Rock in Rio ano passado, em 2019, eu conversando com o Amilcar, a gente viu a possibilidade de eu poder trabalhar com a banda fazendo produção. O Amilcar me ligou e falou, cara, eu sempre fiz isso pra banda, desde sempre, mas como esse Rock in Rio vai ser uma produção um pouco mais elaborada do que sempre foi, eu não vou conseguir me dedicar 100% e seria legal se você me ajudasse e tal. Então eu peguei pra mim essa produção e aí comecei a tocar com ele. Infelizmente, eu tenho um trabalho com outro segmento, e por motivos profissionais eu não ia poder comparecer. Uma semana depois eu liguei pra ele e falei, Amilcar, eu não vou poder, infelizmente. Aí foi, assim, realmente muito chato, porque eu tinha começado a tocar a produção e tive que devolver tudo pra ele tocar isso. E eu sei que isso acarretou bastante pra ele aí. E eu fiquei bem triste com essa notícia. Mas, faltando 2 semanas pro show, eu consegui resolver os meus compromissos e fui liberado. E aí, então, eu liguei pro amigo e falei, cara, ainda dá tempo ainda, eu gostaria muito de participar e tal. Ele falou, cara, me ajuda. E aí, jogou o resto da produção que faltava pra eu fazer com uma amiga. E a gente terminou de fazer tudo, assim. Na verdade, nada deu errado, mas foi bem, bem trabalhoso, assim, toda essa parte burocrática de nota contratual e tudo. E aí também tivemos que ver toda a parte artística, a parte técnica. Isso até foi o mais fácil, a parte burocrática foi a mais chata. Bom, enfim, conseguimos resolver toda essa pré-produção e o Amilcar ali e o Torturi montaram um time muito foda, uma galera muito legal. Eu lembro que tinha umas meninas, tinha a Aline, se não me engano, que era do Ceará, que era uma dançarina que fez uma Shiva azul espetacular. Tinha umas maquiadoras, uma era do Amapá, uma era do Rio, se não me engano, uma de Salvador. E assim, a equipe muito grande, assim, foram. A gente levou muita gente, um cara pra filmar, hold pra todo mundo. Então, assim, a gente tava realmente com uma equipe completa pra essa produção, assim. Eles trabalharam, sei lá quanto tempo, não sei, acho que um ano, ou até mais de um ano, pra poder idealizar esse show. E, assim, foi realmente uma coisa incrível, assim. A gente ensaiou muito, se preparou muito, mas quando você chega lá é muito maior do que você imagina, né? Ao mesmo tempo que parece que você nasceu para sempre estar ali. Eu não me sentia deslocada, eu me sentia que eu havia feito tudo o necessário para poder estar ali, havia me preparado de forma necessária para poder estar ali. Eu vi que a nossa banda era uma das poucas que teve a família presente ali no dia. Isso foi algo muito legal também de saber que, por exemplo, minha mãe nunca tinha viajado para o Rio de Janeiro, né? Mal, acho que só viajava para visitar os parentes no Paraná mesmo. E ela foi sozinha com meu irmão, enfrentou o Rio de Janeiro lá para conseguir assistir. Ela tem medo de multidões, assim, né? Então, eu vi que ela estava vencendo algumas dificuldades dela também para estar me vendo ali no Rock in Rio. Meu irmão também tá presente ali do lado dela. A presença das famílias foi muito legal, tinham amigos de longa data que estavam lá com a gente, pessoas que trabalharam com a gente, digamos que nos bons e maus momentos, a gente se lembrou também para que se fizessem presentes. Eu fiquei muito feliz de conseguir juntar as pessoas que eu queria que estivessem ali comigo, então eu trouxe maquiadoras que vieram de estados muito longe, como o Amapá, né, que a gente passou por essa região do Brasil durante as tours. E era uma amiga e muito talentosa que eu pude levar para fazer parte. A surpresa é tudo dar certo. Você se prepara para que tudo dê errado e tudo dê certo também. Coisas que você não esperava que fossem sair tão bem e no final das contas saem melhor do que o que você ensaiou. A interação, a energia, né, de estar lá. E eu via que todo mundo estava muito feliz, todo mundo estava muito... Por mais que alguma coisa desse errado, nada ia tirar aquela sensação da gente de alegria de estar ali no Rock in Rio. Deixar na hora, ali vai ficar uma...
Não dá, não dá! Pra ser sério! Vamos terminar aqui, cara. Vai ser um avião. Mano, não dá pra trabalhar com avião, cara. Dois. Deusa Kali é uma deusa hindu. Ela é uma personificação de Durga. E Kali representa vida, morte e vida. Ela é uma deusa guerreira e ela vem para nos mostrar que somos natureza, que somos cíclica e que precisamos aprender a trabalhar e a viver com os nossos medos, com os nossos anseios, com mais leveza. É porque é uma performance muito ritualística, né? Então, dentro do Tribal Fusion, a gente tem que trabalhar não só o corpo para preparar para a atmosfera, né, que a gente tem que criar, mas a mente também. E é o mais importante. Se a mente não estiver preparada, o corpo não vai receber de uma forma verdadeira. Continua. Maior orgulho de estar aqui, né, indo pro rock, né, ver a minha filha, Mayara. É difícil pra mim porque eu não me dou muito assim com multidão, mas vou encarar essa multidão toda porque um já dia, quando ela era pequena, ela tinha uns 14 anos, 15, chegou da escola assim, muito nervosa, ônibus cheio e tudo. Ela sentou assim na beira da cama, olhou assim com aquele olhar distante, como que se ela tivesse... Vendo mesmo a multidão ali nos pés dela, né? Aí ela falou assim, mãe, um dia eu vou ter uma multidão nos meus pés. Eu vou ser famosa, vou ter uma multidão nos meus pés. Aí eu, quando ela falou pra eu vir, eu falei, não, eu não vou. Mas aí quando eu lembrei desse episódio, eu falei, não, eu tenho que pegar de ser molenga e tenho que ir, né, encarar meus medos, porque ela é uma guerreira. Tudo isso é mérito dela mesmo e muito orgulho aqui, né? Eu não entendo muita coisa do que tá acontecendo, do que eu tô vivendo, né? Mas eu tô aqui porque ela merece. Muito orgulho mesmo de ela estar onde ela está. Sentimentos e pensamentos que vêm à tona. Primeiro, realização profissional minha, eu como hold, como produção, como graxa que a gente fala, funcionário do backstage, tá ligado? Para mim, assim, fazer parte de um festival desse porte é uma das metas da minha vida. Tipo, putz, o que você quer fazer na sua vida? Eu quero trabalhar no Rock in Rio, tá ligado? E, putz, o show dos caras foi, mano, pedrada. Foi muito pedrada, muito pedrada. E eu fico com vontade de reviver o dia várias vezes, várias vezes. Às vezes eu acordo e falo, putz, eu queria muito, velho, que fosse dia 4 de outubro de 2019, tá ligado? Palco Sunset. Pegar van, crio, sanhaço, carregar as coisas, descarregar a suadeira, puta, aquela vibração, aquela energia. É isso que eu quero pra minha vida e quando eu penso, o sentimento que vem à tona é realização profissional. E felicidade, né? Não tem como. Pô, eu recebi o convite pra fazer esse trabalho com o Torture Squad no Rock in Rio, no palco Sunset. E, pô, foi realmente assim, uma experiência fantástica. Né? Eu fiz a produção técnica, fiz a direção de palco e técnico de monitor naquele dia e pô, foi um orgulho muito grande de ver uma banda com tantos anos de estrada, né, com uma história porra, muito bacana no underground, fazendo um show tão especial naquela data, né? E pô, poder contribuir de alguma forma foi sem dúvida um prazer muito grande. Né? A gente desde o início tinha uma tarefa muito arriscada do ponto de vista técnico, né? Até pela proposta que a banda tinha, mas pô, deu tudo certo e sem dúvida nenhuma foi algo muito marcante na minha carreira. Espero realmente ter contribuído para que tenha sido um grande sucesso para eles também, né? Mas foi um resultado que agradou todo mundo, isso foi muito legal. Foi uma experiência surreal, né? Não sei se eu consigo dizer com palavras, mas
Foi uma experiência que não estava nos planos para mim, assim, tipo, nesse período que eu estou fotografando. Era um sonho que para mim ia demorar ainda muito para acontecer. Fotografar Rock in Rio e fotografar uma banda, né, tipo, que eu amo de paixão lá. Então, não sei como que ia ser isso daí, mas foi incrível. Não tem muito o que dizer pela organização do meio, o cara da banda, da equipe. Ver todo mundo correndo junto para tentar fazer o melhor evento possível, fazer com que as coisas não dessem erradas, mesmo se dessem erradas, tipo, ir atrás de resolver. E, meu, foi uma sintonia de todo mundo da equipe, cada um, cada membro ali, que foi surreal. Então, foi uma baita de uma organização para que tudo desse certo e desse esse show que foi incrível. Cara, trabalhar no Rock in Rio com certeza foi um dos dias mais incríveis assim da minha vida, cara. Puta estrutura, a galera super profissional, foi um dia muito mágico, assim. E essa história, na verdade, começou lá atrás, quando o Amilcar me fez o convite ali pra gente fazer o clipe da Blood Sacrifice. E porra, na época a gente tava começando a fazer a produtora, e a gente é uma produtora 100% calcada no heavy metal nacional, então essa oportunidade na época pra gente foi um lance assim muito foda de poder fazer esse videoclipe com os caras. E posteriormente se concretizou ali a ideia de rolar o Rock in Rio, ele me colocou na equipe e, cara, foi assim, uma experiência como produtora e uma experiência pessoal incrível na minha vida, né, cara? Poder estar ali registrando todos os vídeos, que foi a função que eu exerci ali na equipe, e também aprender, cara, com a galera super profissional em volta, a estrutura do Rock in Rio, que, porra, não preciso nem falar que é a coisa mais foda do mundo, mais surreal do mundo de estar lá, né, cara? E um momento assim, marcante pra caralho, que o show dos caras já abriu ali com o clipe da Blood Sacrifice. Então esse momento foi muito emocionante assim pra mim, pra galera aqui da produtora. Então foi uma consideração assim tremenda que o Amilcar e a banda teve com a gente, de colocar a gente nessa jornada com eles aí, pra somar nessa parte de captar os vídeos e na parte visual. E o resultado ficou foda, muita experiência com essa equipe foda aí, cara. Vou levar na minha memória pra sempre, no meu coração, a vivência desse dia aí, com certeza é inesquecível, cara. Então a gente teve ali uma estrutura mesmo bem coesa, bem afinada, bem estruturada, cada um, todo mundo pro mesmo objetivo, o show. Vamos depois? Vamos curtir. Então essa estrutura foi... Queria agradecer essa estrutura e todo mundo que curtiu. E vamos pra próxima, vai ter muito mais isso aí. Nossa, adrenalina, milhão, velho. Foi fora. Correria, né? Porque tava, né, atrasou umas paradas. Mas no final deu tudo certo, né? Nossas ideias pro show, né? A gente fez tipo um esqueleto, né? Começando o claustro, o Torturing, depois revisando o teste também, tive o Chuck com o claustro e o Torturing, e as bandas no final, né? Deu tudo certo. Foi um puta prazer. Voltei na minha adolescência vendo o Chunk do lado ali, cara, foi foda demais. Dividindo um palco literalmente dos irmãos do Claustro, foi foda, mano. Desde 95 a gente é brother, cara. E hoje, meu, celebramos as duas bandas aí junto, cara, demais, cara. Caralho. Foi foda, foi do caralho. Deu, meu, deu certo. Eu acho que no fim, o que a gente planejou pra fazer deu certo, a gente, os Claustrofobia e o coach Chuck Billy, né, dividiu os sets e foi uma
Austrou fez o set deles, a gente fez o nosso set, tudo dentro de um tempinho. E aí só teve que cortar a homenagem ao Leme no final pra tocar esse outfit. Mas a gente preferiu tocar as três do Testament, porque é um monstruoso, o Jack Bailey tava aí. E a gente não ia perder essa oportunidade de tocar com os caras que é a maior influência da gente, né? Jack Bailey Testament. Então foi, eu fui do caralho, feliz pra caramba com a recepção e com a receptividade de todo mundo. E vamos nessa, seguindo em frente. Agora eu tô. Foi do caralho. Eu não sei o que falar. Eu tô processando a ideia agora. Foi legal, tô feliz. Gratidão pra caralho. Gratidão pra caralho. O universo é foda. Gratidão. Boa,